Sejam bem-vindos a mais uma parte da campanha do Trog aqui no Zang. Então, na última parte, a gente encontrou esse exército aqui daquele. Como é que é o nome do cidadão? Esqueci. Egrim Van Horseman. E para evitar que ele me ataque aqui no futuro e na Garonde, eu já quero acabar com a graça dele aqui mesmo, com o exército do Trog. Deixa eu só confirmar se ele não tem aliado. Cadê? De Cabo, não tem aliado nenhum. Então, sem mais delongas, Trog ataca ele aqui, declara guerra. Provavelmente algum dos nossos vassalos vai se recusar a entrar, mas tudo bem. Sempre com a Kradark, mas ele não vai cancelar. Beleza, o exército dele não tá tão grande, a gente ainda deve ter ajuda da guarnição. Então vamos salvar aqui e enfrentar esses dois exércitos aí. Começamos com 7 ventos de magia, vamos tentar pegar um pouco mais. Nossa guarnição vai nascer atrás daquele exército ali, então eu vou focar em pegar esse aqui primeiro, o do reforço deles. Então já vamos colar aqui, vocês aqui, Scalpelovers na esquerda, vocês na direita, meus trolls todos aqui. Meu Saigor pode ficar virado pra cá, pra tirar pedra neles assim que possível. Até um pouco mais perto, que aí você já vai dando dano neles enquanto a gente briga com outro exército. Caçador de Azaghaia, fiquem aqui. Aí, beleza. Campeão de Salteadores, um de vocês aqui. Um de vocês aqui. Um grupo pra flanquear aqui. Na verdade, eu vou deixar dois, que vai que tem mais unidade, né? Vocês dois aqui, nosso mago aqui. O outro lobo aqui pode se juntar a esse aqui, grupo 1. Bora soltar o Saigo ali, beleza. Então vamos colocar slow motion aqui. Vocês, tirando essa galera aqui, pode ir pra frente. Vocês aqui de lança pode focar nesse demônio aqui. É o Sartorael, igual do. Na verdade é outro nome, né? Mas é o Sartorael, o modelo. E o Sartorael ele não gosta muito de rivalidade, então a gente já tem que cuidar dele. Trog pode ele dar uma ajuda também. Vocês atacam esses Cavaleiros do Caos aqui, vocês aqui, vocês esses trolls aqui, vocês aqui. Essa carruagem aqui vem pegar, carruagem trituradora, é bem forte. Tem esses monstros na frente aqui. Nossa guarnição ali de trás, acho que eles não vão vir pra cima da gente, mas a gente vai pra cima deles. Vocês aqui, os lobos, podem ignorar, só deixa o Trog ali brigar. Vou jogar uma magia aqui no meio dessa galera aqui. Eu quero super lançar, não dá? Vou dar uma acelerada aqui agora. Cachorrada vem pra cá. Os Scalpelobos aqui já botaram a carruagem deles pra correr. O Trog tá quase matando o nosso Arturael aqui, ele é inabalável. Então é só a saída de derrubar ele. Só mais um hit, Trog. Caraca, você gosta de ficar pulando, hein, filho? Vamos um sopro na cara dele então, o Trog. Se der, né? Nem precisou, beleza. Então agora vamos virar aqui, enfrentar essa galera. Vocês podem pegar esse Cavaleiro do Caos aqui. Vocês aqui. E vocês, duvido que vão chegar aqui antes, mas. Campeões e salteadores podem vir pra cima. As crias do destino. Um grupo de advento renomado com 12 unidades. Acho que no Steel Fate lá que eu estou jogando com o Caos, né? Esse regimento só tem um monstro. Mas aqui, como eu não estou jogando com o Steel Fate nessa campanha, aí o regimento tem 12.
Trog pode vir brigar aqui com o Egrim. Ragnar pode vir aí também. Os Trolls vão apanhar um pouquinho pra esses BGB, afinal, regimentos renomados são bem fortes. Mas a gente sobrevive. Já flanquei esses objetos aí então, que estão vindo aqui. Lobos. Pode perseguir ali. Troll, sai daí. Eu ia pegar o cidadão ali, né? Mas vamos ver que ele vai lutar cap, vamos então acertar corpo a corpo, assim a gente consegue matar esses guerreiros de caos mais rápido. Só um dos lobos persegue ali, o outro persegue aqui, esses objetos. Vocês vêm um grupo aqui, o outro aqui, já estão correndo. Mas a luta nem começou, gente. Tentar derrubar esse general deles aí. Só clicar nele aqui. Vem os lobos aqui também. De preferência só o que deixa lento. O resto pode perseguir outra coisa. Livrar desse exército aqui logo, porque vai que ele decide me atacar no futuro. Ele tem um cavalo que torna bem ruim de perseguir ele, mas a gente consegue reduzir a movimentação dele, então ele está morto. Não preciso perseguir mais ninguém, não vou alcançar mais ninguém nessa distância. Talvez esses objetos aqui eu alcance, vou tentar. Nosso Saigo aqui apanhou um pouquinho. Ele ganhou uma tanguinha vermelha agora no cartão dele aqui. Igual as unidades aqui também, então uma roupa vermelha, sei lá por quê, mas talvez seja só para diferenciar das unidades do caos. Beleza, vamos encerrar. Vitória incontestável. Beleza, vamos sacrificar os prisioneiros, afinal eles são rivais, né? Pelo menos eu acredito que sejam. Então nosso Deus vai ficar muito feliz se eles morrerem pra gente. Os dois exércitos fugiram, é só a gente atacar de novo, não tem segredo. Mind Freak, o problemático da mente. Aparentemente até o mestre manipulador pode ser surpreendido. O mudador de caminhos não ficará muito feliz sobre isso. Corrupção em benefício da facção controladora. Mais um. Todos os personagens da facção. Ah, então a gente ganha bônus da corrupção do caos. Bom demais. Atacar de novo. Às vezes nem preciso voltar. Não precisa. Assim a gente se livra dessa facção. Quase perdi meu Cyber ali. Decabal destruído. E agora vamos ficar aí curando nosso Cyber. Tadinho dele, como que ele apoiou tanto? Vamos colocar você Skill Dump, que dá pra colocar, e Ragnar, pra você, vamos colocar Skill Dump também, que é o que dá pra colocar. Ok, agora o exército do Heros, que eu tô movimentando lá pra recuperar o Trogonal e destruir aquele outro exército de uma esfera. Primeira coisa que eu vou fazer. Eu usaria o exército do Ulfric aqui, né? Então acho que eu nem vou recrutar nada pro Heros por enquanto. Eu vou só levar ele lá pro Trogonal pra eu chegar mais rápido. Sotir. Tô todo tempo sem abrir o jogo, que às vezes eu vou clicar pra fazer alguma coisa e dar umas leves travadas. Acho que pra vocês não aparece, mas pra mim aparece quase sempre. Tá, deixa eu devastar o Rocha de Ferro aqui. Tirar esse esquerdo da minha província, deixar só os meus vassalos. Vamos devastar para a serpente. Carrigue, para você, vamos colocar Skill Dump. Tá, agora descer para cara com oito picos ali e tirar quem quer que esteja lá. Aquele exército de uma esfera, ele tava por aqui, né? Por essa região. Provavelmente deve estar vindo aqui para Jeterschafen. Infelizmente aqui não tem muro, né? Mas tudo bem.
Tem espaço para recrutar aqui ainda? Não sei, tem. Então vamos pegar duas carruagens dessas, se possível. De monstro já tá bom esse exército. Vou deixar recrutando aí, vou deixar o exército do Ulfric bem forte. Na verdade, eu recrutei ele só pra. Se eu precisar lutar aqueles homens fera, mas agora que eu não vou precisar lutar mais, eu vou deixar ele com um outro senhor aqui, porque eu não quero que repita. Deixe dois senhores lendários na mesma campanha, né? Que possivelmente depois eu vou fazer a campanha do Ulfric também, aí eu não vou usar o Trog. Então, por enquanto, vamos colocar. Érico o Visionário? Não. Jurgesh, Quebra-Machados, é interessante. Einar Steelfist, você parece interessante também, acho que eu vou com você, hein? Vamos com o Einar, vai. Só porque ele tem um modelo diferente dos outros. Não sei se ele tem magia, acho que tem. Tem magia de fogo, ok. Leonese, vamos construir pra você isso aqui. Melhor porto, tem bastante dinheiro para fazer essas coisas. O Heres não tem o que melhorar. Kiar também não. Chefe dos salteadores, não sei onde você tá. Ah, Dreckenhoff, ok. Posso até montar mais armas para você agora também. Pra gente brigar aí com esses Skaven que estão se aproximando. Vamos pegar mais 4 Trolls aqui. Vamos pegar 4 desses salteadores. Esse herói vai verificando essas ruínas aqui. Nada de escravos aqui. Você verifica aqui Miragliano, subiu de nível. Coloca aqui. Melhoria de povoado, melhora tudo. Melhora aqui também. Melhor aqui, melhor aqui. Construir uma guarnição aqui, melhora isso. Uma grita, melhora também. A gente pode até começar a se movimentar aqui já para essa região aqui que tem escape de praga escape, mas acho que eu vou esperar um pouco porque eu preciso usar o recrutamento global para isso. Senão eu vou lá com o exército com menos gente e vou apanhar para os escape. Construir muro aqui, aqui, aqui. Aqui, construir isso aqui, isso. Isso aqui. Campamento de Varg, vamos melhorar também. Já estamos gastando todo o nosso dinheiro, mas é bom que a gente melhore tudo que tem que melhorar na cidade. Tangarmer ganhou um nível, vamos colocar para ele mais 2 pontos aqui. Tem mais pontos, então aqui. Agora a gente pode ser outro. Esse exército do Ark vai ser difícil os elfos parar ele no vórtice ali. Mas tá descendo um ali pra Paga Skaven, então possivelmente agora eu posso ir lá me aproximando da Paga Skaven também pra pegar a cidade sem nenhum problema. Aproveitar agora que eu destruí o exército do Cabal, eu vou fazer a caçada do Terror Espírito, né, com o exército do Trog. E aí eu já posso recrutar ele pro exército do senhor que tá ali em Castelo Drakenhof pra brigar com os Skaven. Se bem que o Camofoso já foi destruído, né? Se eu me lembro bem. É, já foi destruído. Tenho quase certeza, né? Já foi. Então não, acho que não tem Skaven ali perto, só o Knobelis mesmo que tá perto. Skeg, declarar guerra. Tá. Mais uma vez, quero carregar que não quis se juntar a mim, mas sem problema. O importante é que vocês me dêem dinheiro, quero carregar aqui. Então vamos vir até aqui pra fazer uma emboscada desses do clã esquisito. Se quem sabe eles decidem vir aqui pegar uma grita. Tá, Heros continua. Essa ruína aqui aparentemente ela é recente.
Então, às vezes o hemisfério dele tá perto. Aí, vou vir andando até aqui. Aqui, vamos recrutar outra carruagem que eu tinha pedido, sei lá porque cancelou. Pra você agora. Ah, tá demorando só um turno pra gente recrutar aqui no global. Aí tá ótimo então. Vamos pegar uma. A gente tem bastante troll aqui nesse exército, tá bem interessante. Bem repetitivo também, mas como já tem um exército só de lobos, tem um só de trolls, vai ficar legal. Acho que carruagens agora pra gente compensar. Vamos pegar quatro dessa carruagem aqui. Vamos voltar lá pro lado de Nagarondi. Trogue, um passinho pra fora aí. Caçada monstruosa do Urrador. A dimensão da batalha entre o Senhor de Styrland e o Urrador do Abismo deve ter sido colossal. No local onde o caçador foi derrotado, vastidões de terras que abrigavam vilarejos e vegetações foram completamente devastadas pela catastrófica batalha. Os restos mortais de pessoas e animais pegos no meio do fogo cruzado estão espalhados pela terra. Ao seguir uma trilha de ossos, você encontra o covil do Terno Espírito. Em uma floresta mal assombrada, uma moradia óbvia para uma criatura tão cruel. Você conseguirá fazer o que o grande caçador de Styrland não foi capaz. Então vamos teletransportar para lá. E vamos enfrentar essa quantidade enorme de morcegos e lobos aí. Beleza, conselheiro. Você já morreu numa cutscene, então não sei como é que você está falando comigo, mas tudo bem. Ok, vamos ficar aqui. Não sei por que tem uns quadradinhos vermelhos nas laterais aqui, mas vamos se arrumar aqui na frente então. Vou seguir aqui para dar aquele apoio moral pra galera. Caçador de Azagaia, fiquem aqui. Vocês aqui na lateral. Esses três na frente. Scalpelobos aqui. Lobos aqui. O Urrador do Abismo é invulnerável. Pode invocar um suprimento infinito de servos. Mesmo assim, deve ter um jeito de matá-lo. Eu realmente espero que sim, porque senão essa missão aqui vai ser um fracasso. Bom, joga pedra nos morcegos caídos dele ali. Espero que ele invoque só morcegos simples, que senão ferrou. Vamos focar em derrubar os Terror Espíritos normais então, antes de derrubar ele. Preda nos morcegos. Ou quase. Calma aí, lobozinho aqui na esquerda. Você já pode brigar com esses lobos aí. Vocês briguem com esses. Assim que eles descerem aqui na gente, a batalha vai ser bem rápida. Os Terror Spirits, eles têm magia de sopro igual aos dragões, então é bom você tomar cuidado quando você for enfrentar um grupo deles assim. Tá, não vamos focar em bater nele então, que não vai funcionar. Foca nesse Terror Espírito que estão descendo aqui. Vocês podem flanquear aqui. Flanquear aqui. Vocês vão brigar com esse bicho aí. Um de vocês volta aqui porque os morcegos estão ali indo pegar a gente. Ele tá invocando piquês cadavéricos, que é um problema já que eu tô usando monstros no exército. Né? Não é um problema pra minha infantaria, é só pros trolls mesmo. Tipo esses aqui, que já tem três grupos de esqueletos no meio dos meus bichinhos. Bom, Cyber, eu vou dar pra você parar de atacar e você vai lá pra batalha agora.
buff na galera aí. Se bufa. Derruba esse Terra Espírito aí. Vocês podem vir aqui flanquear essa galera aqui. Meus lobos, saiam daí, por favor. Assim que a gente derrubar todos esses outros Terror Spirits aqui, ele vai enfraquecer e morrer. Vou jogar esse debuff aqui, assim eles vão errar mais ataques. Aí, beleza. Vocês três já podem vir aqui mirar nele. Escola pelo menos não é uma boa ideia deixar ele brigando. A fraqueza do Rodor da Abismo foi revelada. Cada vez que ele invoca novos servos para se proteger, o próprio monstro que estiver perto sofre dano. Mate os servos e eventualmente ele cairá, mas não tente chegar perto. Ok, então. Vamos matando os servos dele. Só vocês saem de perto aí. Ragnar, você aqui. E você, na verdade, só os trolls acho que já é suficiente, nem precisa mandar uma infantaria. Vou deixar eles cuidar desse bicho ali. É um grande Terror Spirit, né? Invocou mais esqueletos. Trolls cuidem dele. Na galera aqui. Complicadinho esse bicho, hein? Não dá pra dar dano nele, só põe quando os lacaios estão morrendo. A vida dele tá na metade. Só tem ele agora, então. Trogue, você vai lá seguir, que senão ele vai fugir. Eita, o Ragnar foi chutado pela mão. Tadinho do Ragnar. E morreu. O Ragnar não cai ainda não, gente. Agora ele caiu. Vitória incontestável. Mais uma caçada concluída, vamos sacrificar. Agora eu posso recrutar o Terror Espírito lá em Drakenhof. Ganhamos o crânio do bicho aqui, que dá um debuff absurdo. Crânio do Terror Espírito. O Terror Espírito pode ser mais perigoso morto do que em vida. O semblante assustador dele aprimora as habilidades do portador, pois elimina a necessidade de descansar entre um uso e outro. Interessante. O Ragnar usa aqui Skill Dump. Aqui em Drakenhof eu vou deixar o cara recrutando ele agora, o Rodor do Abismo. Vou deixar com ele, o crânio também vou deixar com ele, nada mais justo. Cadê? Não é aqui, arma, não, talismã, não, aqui. E agora, o que que eu vou desafiar aqui? Vamos ver. Rainha das Proles de Karak Azul. O Dragão da Floresta. Esse aqui já foi. Mãe de Fogo, a Fênix. Esse aqui é o do Carnossauro. Esse aqui é Besta da Tripla Infectal. Esse aqui é uma abominação do Fosso Infernal. Eu não sei aonde que dá pra recrutar ela, mas eu acho que eu vou fazer a primeira missão do Dragão da Floresta. Porque eu já tô ali com a cidade, né? Então vamos fazer ela. Em algum lugar das verdejantes campinas de Ateloren vive Hadixalalala, serpente das raízes do mundo. Os elfos da floresta são plenamente acostumados a proteger seu território, mas quando a floresta está em perigo extremo, esse poderoso Dragão da Floresta vem ajudá-los. É uma caçada espetacular, mas sacrificá-lo significa privar a floresta de um dos seus defensores. A briga não vai ser pouca. Caça e elimine o Fugídio Dragão da Floresta, conhecido como Hadixshaftin.
As serpentes das raízes do mundo. Ok. Então, logo menos faremos essa missão. Mas por enquanto, vamos movimentar o Trog um pouco aqui. Eu quero ir descendo com ele aqui, pegando mais cidades, até a gente chegar na cidade dos Homens Lagarto. Porque a intenção é pegar todas as missões, todas as tecnologias aqui, em todas as cidades, né? Então, ainda falta pegar a Tileia, falta pegar. Na grande já tem, a gente tá pesquisando. Falta pegar Lothern, falta pegar Rexxoatal, que é dos Homens Lagarto, Praga Skaven e Khemri, que eu tô indo lá com Sotir, né? Heros, eu já movimentei esse turno, já. Sotir, eu já movimentei esse turno, não tenho certeza. Não, então vamos indo pra cara com 8 picos. Deixa o penhasco negro aí que ele vai aguentar, assim que a corrupção começar a subir de novo. E você aqui, Jormungand, acho que nem preciso mais. Talvez acho que eu vou até substituir você nesse exército aqui. Então eu vou expulsar você. Ih, não dá pra te substituir porque você é um senhor lendário, né? Então tem que fazer assim. Tem que pegar um cara qualquer aqui e expulsar agora. Aí quando ele voltar, eu vou substituir ele nesse exército aqui do Terror Espírito. Vou mostrar um negócio do mamute aqui. Milanese, melhor isso aqui. Nosso herói. Verifica que cara que cadre, como é que tá, se tem alguém lá. Provavelmente não, que tá com totem de homem-esfera. Imaginei. Aqui também tá com totem de homem-esfera, então não tem ninguém. Aqui também. Praticamente todos os estados de perto estão assim. Poderia de povoado pode melhorar. E pastor. Eu peço desculpa pelos cachorros, mas não tem o que fazer, gente. Não dá pra deixar uma focinha no cachorro só pra gravar, fica meio difícil. Jamais colocaria, na real. Só em casos muito extremos. Ah, esqueci de movimentar o Gamir. Eu acho. Sinto que aqueles orcs vão me atacar ali na floresta de Ateolore. Tinha até esquecido deles. Vamos para o seu exército visto pelos inimigos antes que você pudesse emboscá-los. Tem a oportunidade de interceptá-los e iniciar o combate. É, vou só resolver porque não tem exército para brigar comigo, né? Então, tchau para vocês. Emboscadas, agressor confiante. Confiança é a chave para o sucesso de uma operação no campo de batalha. Cruzada, essa pessoa iria até os confins do mundo para satisfazer sua sede por aventuras e sua ânsia por batalhas. A Trog continua descendo aqui para o Círculo da Destruição. Realmente está destruído, me fez jus ao nome. A gente tem muita cidade, viu? Vai colonizando aí. Vamos para cara com oito picos lá com o Sotir. Uma cidade que, como eu já disse na campanha dos anões, é muito importante. Então com certeza os Clã BL está aqui com ela também. E como imaginei, eles realmente estão. Eu vou construir duas torres aqui só para a gente acelerar a batalha. Poderia resolver também, a coerção deles não está muito forte. É, eu vou resolver, ué. A gente ganha tempo. Farma muito reposto e cara com 8 picos. Aqui pode construir isso aqui, por enquanto não dá pra botar guarnição. Vamos tomá-la debaixo da terra, não se preocupe, tudo vai acabar logo. Conquistou vitórias em várias batalhas de cerco. Sotir, põe skill dump aí.
Tá, agora os dois slots que tá faltando no seu exército, vamos colocar mais duas infantarias, a gente precisa de bastante gente. Tá, temos o um problema de Artois aqui ainda, né, que precisa ser resolvido, então vamos fazer o seguinte, eu vou vir até aqui com o exército do Einar. Que eles pegaram a cidade de Marienburg aqui. Eu não vou deixar eles ficar com essa cidade, obviamente, então vamos declarar a guerra. Tchau, Shufroy, já te derrotei uma vez, então, por favor. E agora que eu peguei Marienburg de volta, eu posso recrutar o Burger, o titã lá que eu já fiz a caçada. Então assim que eu construir o porto, eu já vou recrutar de novo. Assassinar, põe aqui atacar unidades, tem mais um ponto ainda. Pro outro Guerreiros coloca estimular crescimento. Beleza. Agora eu já te movimentei. Gamir. Vamos tentar pegar a questão de Tobaro. Pode ter escaves lá, mas acho que a gente aguenta. Aguenta, então beleza. Se assim a gente fecha a província aqui e fica de cara já com Paragskaven. Carrasco. Corte cabeça do inimigo e corpo morrerá. Assim são os exércitos líderes, a moeda da sorte. Dizem que aqueles que portam a moeda da sorte enganam o destino, pelo menos temporariamente. Ok, Gamir, você tem 4 pontos, coloca aqui e aqui. Consegue ganhar uma magia tempestade de fogo, interessante. Vamos colocar mais um ponto aqui e aqui. No recrutamento global a gente vai colocar agora para você provavelmente mais lobos. Vou aproveitar e fazer o seguinte, vou pegar duas carruagens de lobo. Vou pegar mais lobo de armadura. Mais um aqui, mais uma carruagem. Aí fechou nosso exército de lobo. Com isso a gente vai ficar aqui segurando a região para Skaven não se expandir para cá. A gente tinha o seguinte problema aqui também atrás, que eu lembro que tinha um exército de Skaven aqui nessa região de Brione. Então a gente tem que tomar cuidado com isso. Assim que eu pegar destruir Artois aqui de novo com o exército do Einar, eu vou descer ali para brigar com esses Skaven, porque eu não posso deixar eles vivos. Vamos passar o turno mais uma vez. Possivelmente o exército do Sigvald vai encontrar esses Skaven que eu tô falando, que tava ali tacando Brione e etc. Esqueci de acelerar, como sempre. Mas a gente está muito expandido já. Embora a gente não tenha todas as cidades, né? Porque não tem como ocupar todas. A gente tem cidade em todos os cantos até agora, menos no Vórtice. Mas ali nas Badlands a gente já tem cidade. Aqui na região da Tileia estamos chegando. Na Garonde é nosso. Estamos descendo em região na localização dos Homens Lagarto, que eu nem sei se tem algum vivo ainda, porque não está aparecendo aqui. Só tem Itza e os Sentinelas de Shitai. Chat, né? Chitai, né? É, provavelmente esse exército aqui é o dos Skaven, esse que tá atrás da Pragskaven aqui, esse exército borradinho. Vamos dar uma olhada, pera aí. Só mais um turno e o Hador já vai ser recrutado. Vamos ver se eu acertei. Não, exército é do Khazrak. Tudo bem. Quem desembarcou aqui? O Sugo. Vou mandar atacar a Pragskaven, que aí se ele for eu já vou ajudar.
Quem sabe? Vou vir pra Miragliana aqui, ver se tem alguém. Não tem ninguém, Miragliana, caramba. Sem mais delongas, Einar, vem pra Castelo Artois aqui. Derruba essa cidade aí. Ruína dos humanos, mate-os todos, que eles sejam recebidos de braços abertos pelos deuses falsos que tanto veneram. Vamos colocar um ponto para você em bola de fogo. E aqui. Construir o porto, vem pra cá. Vem aqui, Heros, pega essa cidade aqui deles já pra gente não ter que esperar. A gente não vai conseguir ir pro Togonão agora mesmo. Devasta pra praia aí pra ficar bonitinho. Aí. Os orcs pegando a cidade aqui embaixo. Não vou ficar esperando eles ir pra cima de mim, eu vou recrutar exército aqui. Deixa umas quatro carruagens. E um mamute desses. Sotir, você. Vem pra aqui pro sofrimento de Valaia, que eu acho que tem Skaven aqui. Pela ruína do jeito que tá. Ok, então, tchau. Devasta pra águia. Exime agressor. Superioridade de comando e astúcia são necessárias no campo de guerra. Mais skill dump pra você. E a gente vai pro reinforce da presa tormenta aqui em seguida. Ok, Trog, sua vez. Aqui eu acho que tá tudo devastado. Pelo menos eu acho. O Clã Ricto ainda não tá vivo, né? Deixa eu ver. O Clã Ricto não tá vivo. Mas pode ter acontecido alguma confederação também. Mas em todo caso, eu vou descendo aqui na direção da cidade antiga, que deve ficar por aqui. Acho que aqui não deve ter ninguém mesmo pra gente ter que se preocupar. Um especialista, skill dump. Os orcs podem vir para pousar Pedra Negra aqui, recuperar seu exército. Na real, vem aqui e derruba esse cara aqui antes que ele me derrube. E passo o turno mais uma vez. No próximo, eu já posso movimentar ali o exército que eu estava montando do Terror Espírito. Vou mandar ele para me ajudar ali a pegar Praga Skaven. Depois, eu mando todos os exércitos que estão na região ali para brigar com os reis da tumba, que devem ter sei lá quantos exércitos ali nesse momento. Eu sigo e vou destruir um exército ali dos Skaven. E o caos declara guerra em Artois agora. Embora só tenha uma cidade pequena deles agora, então não precisa se preocupar. Estão fazendo cerco ali em Praga Skaven, eu vou lá ajudar com certeza. Se eles não destruírem o exército antes de eu chegar, porque aí depois eu vou pegar a cidade pra mim. O micro exército aqui veio brigar com a gente, tem até pena. A árvore deles também não tem guarnição, então eu vou destruir. Lances cheios de sangue foram destruídos, ótimo.
desaparecidos, conclave dos Aeslin. A população de um de seus povoados está sumindo gradativamente. À noite, guetos ou distritos inteiros são abandonados. E a única pista deixada para os cidadãos que restam é um símbolo triangular borrado sobre uma parede ou portão próximo. Ok. Eu acho que esse aqui é o único povoado dessa galera aqui, né? Eles são uma facção de ordem, então tanto faz. Segundo a construção ali, isso aqui gera guarnição. Então, para não deixar aqui. Ih, não, já tem guarnição. Não esquece. Fica recrutando aí, que eu achei que não tinha ainda. Que é com o exército que eu tô aqui, eu não consigo brigar com ninguém. Ok, então vamos ali ajudar agora o exército aqui do Khazraq. Não é do Khazraq, mas é da facção dele. Então, se quiser atacar aí, estão aqui do lado, Khazraq é nóis. Melhor aqui, põe guarnição aqui. Você, seu tiro, desce pra cá. É, usa a marcha pra passar desse rio aí, senão você não vai conseguir andar. Trog. Vem em marcha desse pra cá. Acho que não tem ninguém pra atrapalhar o nosso avanço aqui. As ruínas estão como se fossem de Skaven, mas não parece ter nenhum Skaven nessa área aqui. Senão teria algum agente andando por aqui, sei lá. Não, o senhor não se moveu. Você vem aqui pra Brione, ocupar lá pra mim. Heros vem devastar isso aqui logo. Deixa só os orcs ocupar, mas a gente devasta pra eles. Devasta. Eu não vou subjugar, né? Devasta pra serpente. Destruímos aí Artois de novo. Para você, põe estimar crescimento e especialista. Agora sim, a gente vai fazer do Heras pro Trogonão para recuperar. Ah, vou movimentar o exército aqui que eu falei que ia movimentar, né? A gente tem muro nessa cidade aqui, então nem preciso me preocupar em deixar o exército aqui mais. Só deixa eu ver se o Jormungand voltou, porque eu queria deixar ele nesse exército. Ainda não, né? Quantos turnos? Dois turnos. Então você vem em marcha aqui até essa região aqui. E lá a gente vê o que a gente vai fazer. Beleza, vamos passar o turno mais uma vez. Possivelmente teremos a batalha aí no ajudando o Khazraq agora. Se ele decidir atacar a Praga Skaven. A galera do Vortex está passando por um aperto ali. Então, deixa eu acelerar aqui porque não quero ver o que o Khaz vai fazer. Bom, vamos ajudar aí o exército do Sujugo Chifre Escarlate. E daí eu encerro pra vocês. Começamos com 3 eventos de magia, vou tentar pegar um pouquinho mais aqui. Ok, conseguimos. Então vamos iniciar. Quem começa o cerco é eles. Então a gente só espera. E as torres deles não são de brincadeira. Vamos tentar quebrar esse portão aqui, que é o que tem menos gente. Enquanto eles brigam nesse outro portão aqui. Vocês aqui esperam desse lado aqui. As mantíferas podem brigar aqui. Na real, pra quem tão longe, né? Vamos. Ah, vamos quebrar esse aqui mesmo. Vamos dar todas essas unidades de armadura aqui e vocês aqui. Vamos tentar ajudar eles.
Os Minotauros deles já apanharam bastante. Tem duas infantarias aqui que vão fazer um estrago. A mantícora deles não tá nem se mexendo, praticamente. Quebra aí que a gente faz o resto. Ah, não, tem duas catapultas lá dentro, então vamos lá pegar elas. Jogar um sol puro por aqui dentro, assim que possível. Tem esses montes da praga aqui. Destruímos o portão, então tá na hora de entrar lá e distribuir as pancadas. Púrpura rolando. Vamos já jogar também uma dessa aqui lá dentro. Tempestade de fogo. Magia de graça que a gente ganhou aí, por ser um seguidor da águia. Não vai pegar muito bem neles, porque a magia foi pro lado errado, mas algum dano ela causou. As mantícoras estão aqui atrasando a vida dessas catapultas aqui, que vão atrapalhar muito a gente se ela deixar ficar tirando. Vou usar esse aqui de melhor armadura de todo mundo. Difícil ele segurar tudo isso que tá vindo pra ele. Esse portão aqui tá quase quebrado, o outro ali ainda não. Ok, quebramos esse. Vou mandar a galera entrar aqui e pegar essas unidades que estão correndo. Correndo não, elas estão tentando nem salvar a catapulta delas. Esse portão aqui está quase quebrado também. Quebramos. Entrou aí todo mundo. Vem pegar essa galera aqui, ó. Duas mantícoras vêm assustar esses corredores noturnos aqui. É, vão tomar muita investida vocês aqui, mais da praga. O exército é baseado em investidas. Ficou muito divertido esse exército só de lobo. Se tivesse um lobo voador no lugar para dar mantícora, seria só de lobo, mas como não tem, então a gente tem que usar uma mantícora para ter alguma coisa voadora nesse exército. Mas ainda assim ficou bem divertido. Então é incontestável. Beleza, vamos matar os prisioneiros. Vamos ver se eles vão devastar a ruína pra mim. Aí eu vou lá no próximo turno e ocupo. Exterminador, Skaven são uma doença, um câncer e metástase. Vocês são uma epidemia e nós somos a cura. É uma pena que a gente não destruiu a facção. Devastando isso aí, mas estamos fazendo cerco no Castelo Carcassone, que provavelmente é a última cidade que eles têm aqui nessa região. Tem que ver a quantidade de cidade que eles têm. Mas Brionne já foi devastada e Carcassonne é a única que sobrou para devastar. Tem as regiões de Parravon ali também, mas ali não sei se tem alguém ainda. Morgul que declara guerra em mim. Tá bom. Demorou agora. Kemmer foi destruído. Aí eu tinha um pacto de não agressão com eles, mesmo assim eles declararam guerra em mim. Então tá bom, só preciso descobrir onde o Morgor tá e ir lá e acabar com ele.
Tecnologia pesquisada, devastação dos elfos negros. Quanto à arrogância desses elfos, acham que sabem causar dor, então sentirão o desespero da agonia. A gente está precisando dos segredos da feitiçaria sombria. Mas antes de eu encerrar, eu só vou aqui colonizar a região de Ai, Praga Skaven, para não dar chance de nenhum Skaven voltar para cá depois. Garmir, se subiu de nível, vamos colocar Ruína. Então a gente vai encerrar esse vídeo por aqui. Se você gostou do vídeo, deixa o like aí embaixo, compartilha o vídeo com os amigos, se inscreva no canal se você ainda não for inscrito. Vejo vocês na próxima parte da Campanha do Trog e tchau!